Bom, 18 horas e 25 minutos. Olha, agora há pouco a gente falou sobre o caso do fisiculturista que continua preso. Ele é suspeito de agredir a companheira. A vítima continua internada em estado grave e agora nós vamos conversar com a Fernanda Paula. A Fernanda, ela é tia da vítima, tia dessa mulher que está, continua internada. A Fernanda já está comigo aqui no telão. Ô, Fernanda, primeiro, a gente passa aqui para vocês, né, que nós estamos torcendo de verdade para que essa mulher se recupere. Como é que está a família com relação a tudo isso, né? Porque a gente imagina o tanto que tem sido difícil para vocês desde o dia que aconteceu, ainda mais com o estado de saúde dela, né, que é considerado grave. Boa noite. Olá, boa noite a todos. Sim, realmente estamos assim todos consternados com a situação. Como eu já disse anteriormente, minha sobrinha não fazia parte, né, de uma estatística tão triste como agora. E isso realmente tem nos tirado o sono desde o ocorrido, né, desde que aconteceu. Realmente para nós tem sido muito difícil, para a família. E pelo estado de saúde dela também, que é bastante grave, mas nós seguimos com muita fé e na certeza de que a justiça prevalecerá. Exatamente. Fernanda, agora, para a gente entender melhor, a família, vocês que são muito próximos, vocês tinham conhecimento desse relacionamento? Como que era essa relação desse fisiculturista com a família de forma geral? Porque a gente tem, inclusive, informações passadas pela polícia de que ele já se mostrava uma pessoa agressiva, inclusive já tendo uma outra situação de agressão com essa própria vítima. Correto, correto. Realmente, desde o início do relacionamento, eles já mantinham, né, uma relação muito conturbada, agressões. Marcela, aqui em 2020, foi vítima também de uma agressão física, houve medida protetiva, depois foi retirada porque eles reconciliaram. E conosco, ele nunca teve um bom relacionamento. Na verdade, nós hoje entendemos que a ida deles para Aparecida de Goiânia, que é a nossa família toda aqui de Brasília, né? Foi exatamente para afastar a Marcela da família e, com isso, fazer exatamente o que ele fez, né? Porque se eles estivessem aqui, nós teríamos tomado providência. Então, de todas as formas, ele tentou cercear a minha sobrinha do nosso convívio. Ô Fernanda, outra pergunta que eu te faço agora. A família tomou conhecimento de alguma coisa que aconteceu, que pode ter acontecido, que vinha antes dessa agressão e por que teria motivado uma agressão tão bruta como essa, pelo estado em que ela chegou na unidade hospitalar? Foi uma agressão fora do comum. Vocês ficaram sabendo por que, se eles tiveram uma discussão? Não, na verdade não. Nós não soubemos o motivo dessa briga em específico, né? Mas nós sabemos, entendemos hoje que veio em escalada, né? Começou de uma forma não tão violenta, mas foi escalando e infelizmente chegou à situação que chegou. E nós não sabemos o motivo dessa discussão em específico, né? Marcela não compartilhava isso conosco, eu acredito até que por vergonha, por medo, e que eu acredito que seja também a angústia de muitas mulheres que sofrem esse tipo de agressão. Eles Por estavam isso que juntos, mais do que Fernanda? nunca. Perdão, eles Pois não. estavam juntos há quanto tempo? 9 anos, mais ou menos. 9 anos. Essa criança hoje é do casal. Isso, Isabela é filha hoje do casal. Agora, qual foi a última vez que vocês conversaram com a Marcela? Ela chegou a comentar alguma coisa com vocês, que o casamento estava desandando de novo? Olha, infelizmente não. Ela não falava nada para nós, ela não participava. Como eu já disse anteriormente, acredito que por medo, vergonha, né? Pelas ameaças que ele fazia, inclusive, em relação à guarda da Isabela, porque a Marcela sempre foi muito carinhosa, uma mãe dedicada, amorosa, uma filha dedicada também. E com isso, ele sabia que Isabela era o ponto fraco de Marcela. Então, era a forma que ele tinha de continuar querendo, né, afastá-la da filha, dizendo muitas vezes que se separasse, ele quem ficaria com a guarda. Então, nós desconfiamos que talvez um dos motivos
sejam em função disso. Olha, o que a Fernanda está trazendo agora, preste atenção, você que está em casa, você que nos acompanha. O que essa tia está trazendo são os traços de um relacionamento abusivo, que a família já tinha conhecimento. Porque o fisiculturista usava da filha para ameaçar a companheira e, numa tentativa de proteger a família, a companheira decide, então, muitas vezes, perdoar algumas agressões. Agora, Fernanda, qual que é o estado de saúde real dela? Vocês que estão acompanhando no dia a dia hoje, para que a nossa audiência possa entender como é que a Marcela está. Olha, infelizmente, o estado de saúde da Marcela é gravíssimo, tá? Nós sempre estamos em contato com o hospital, que inclusive eu venho aqui até agradecer, porque eles nos deram, na verdade, esse ponto de partida para essas averiguações. E nas visitas também que nós fazemos a ela, né, o boletim médico nos é passado, e infelizmente o estado de saúde dela é gravíssimo. Fernanda, quando ele levou a Marcela ao hospital, ele chegou a ligar para alguém da família para tentar justificar alguma coisa? Ou vocês ficaram sabendo como que a Marcela estava no hospital? Ele ligou na sexta-feira, no início da noite, para a mãe da Marcela, aqui em Brasília, dizendo que a filha tinha levado um tombo em casa, caído da própria altura, passando um pano na casa, e que ela estava internada, passando pela cirurgia, estava no centro cirúrgico, e que o estado dela era grave. E ele, na ocasião, falou: venha para cá, venham para Goiânia, porque o estado de saúde dela é bem grave. Então, nós ficamos sem entender como que uma queda da própria altura leva a uma situação tão grave, né? E aí, quando nós chegamos, ele contou essa história, essa mesma história, disse que ela havia caído, né, passando pano na casa, enfim. Então, até que o hospital levantasse essa suspeita e investigasse, nós só tínhamos a versão dele, não tinha mais ninguém em casa, a Isabela tinha ido para o colégio, e acreditamos até então no que ele havia nos relatado. E quando veio, né, realmente à tona toda essa situação, que o hospital passou para a polícia, a suspeita, a polícia investigou a prisão dele, para nós foi um alívio. Né? Foi, eu, né, Marcela? Assim, felizmente, a justiça será feita pela minha sobrinha. Exatamente. Fernanda, olha, eu quero aqui agradecer primeiro a sua disposição de nos conceder essa entrevista num momento tão delicado e difícil para vocês. A gente torce aqui de todo o coração pela recuperação da Marcela. A gente quer poder um dia conversar com a Marcela para que ela possa nos contar também de tudo que ela passou. Eu tenho certeza que a gente vai ter essa oportunidade. E olha, obrigado e força para a família, tá, Fernanda? Sou eu quem agradece a oportunidade. Obrigado, Fernanda. A gente realmente torce aí que realmente as coisas sejam esclarecidas e que a Marcela se recupere o quanto antes.